Boa tarde a todos. Vamos dar início então a nossa primeira reunião pública extraordinária, de 2018. Temos apenas um processo na pauta, portanto, solicito secretário. Temos o coro né, de para deliberação, portanto, solicito secretário que chame o item da pauta. O único item da pauta, primeiramente, o único item da pauta, se refere ao pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo, que foi interposto pela Associação Brasileira de Distribuidores de Energia Elétrica, a Abrad, em face da Resolução Homologatória número 2358 de 2017, que aprovou o orçamento anual da Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE, para o ano de 2018, e requerimento administrativo também apresentado pela Abrad, com vistas ao parcelamento dos recolhimentos das cotas da, da mesma CDE. O diretor Relator, André Peptoni. Uhum. Boa tarde a todos. Na 48 reunião pública ordinária do ano de 2017, que foi realizada em 19 de dezembro, esta diretoria colegiada unanimemente aprovou o orçamento anual da cota CDE de 2018. De 18,8 bilhões. Fixou as cotas anuais e mensais da CDEU Uso de 2018 para as concessionárias de distribuição de energia elétrica, devidas até 10 do mês de competência, de 11,5 bilhões, dentre outras decisões. Na composição desses 11,5 bilhões consta o 1 bilhão de déficit relativo ao ano de 2017. Na realidade, era 300 milhões que estava em déficit. É, perdão, 300. É isso mesmo, 300 milhões de déficit mais a, a cota de dezembro, né, que era de, de 700 milhões. Então, ficou o, o bi que foi composto. Então, dentre o, é, outras decisões. E as decisões foram materializadas na resolução homologatória 2.358, de 19 de dezembro de 2017. A tabela 1 apresenta os valores totais das cotas anuais de CDE-Uso de 2018 para as concessionárias de distribuição de energia elétrica. Então, aqui está a cota anual CDE-Uso de 2018, de 11.534 bi. A, a cota, esse 11.534 bi, se a gente retira 1 um bi e divide por 12, nós vamos ter a cota mensal CDE-Uso, 877. Aí temos a, a cota mensal de CDE Uso de janeiro, que foi estabelecida em 646, e a cota mensal ao uso de fevereiro de, 200 e de 1 bi 358, que era. Como compôs esse número? Era 500 milhões, né, mais o, o valor da cota do ano. Esse déficit de 1 bi foi dividido entre janeiro e fevereiro. Em a BRAD, mediante carta de 3 de janeiro de 2018. Protocolada na mesma data, e depois pedido de reconsideração, na qual argumentou que a atual redação da resolução homogatória 2358 de 17 trará impacto no caixa das distribuidoras, como se fosse um duplo pagamento, no dia 10 de janeiro, pois coincidirá com o recolhimento de competência de dezembro de 17, conforme o ditame da resolução homologatória 2202 de 17. A Brade solicitou então conceder efeito suspensivo do dispositivo da resolução homologatória 2358 de 17, que antecipou exclusivamente às distribuidoras o prazo de recolhimento da cota CDE. E por meio de despacho número 21 de 5 de janeiro de 18, o diretor geral Concedeu parcialmente o efeito suspensivo solicitado pela associação para suspender o pagamento da cota CDU, CDE uso de janeiro de 2018 no valor de 646 milhões de reais. Da decisão, proferida pelo diretor-geral, transcreve-se os seguintes trechos. Então, assim pontua que, por outro lado, a suspensão do dispositivo que antecipa o recolhimento. Das cotas para o mês de competência não é adequada. Isso porque, caso suspenso o dispositivo, não haveria data definida para o recolhimento da cota de janeiro, e nem qualquer outra. Nesse sentido, a ausência de nova decisão da diretoria do ANEL restaria não regulado o limite temporal para o recolhimento das cotas, colocando em risco a solvência do fundo CDE, com severas implicações para aqueles que dependem dos repasses do fundo para assegurar o equilíbrio econômico-financeiro. Alternativamente, presentes os requisitos ensejadores da medida cautelar, seria mais adequado suspender a cota de janeiro de 2018. Dessa forma, ao longo do mês de janeiro, seria paga somente a cota de dezembro de 2017, sem qualquer surpresa com relação ao que já era previsto. E, a partir de fevereiro, preserva-se integralmente então, a decisão constante na resolução homologatória 2000. 358, ou seja, já se pagam as cotas majoradas pelo crescimento do orçamento de 18 da CDE e no dia 10 de fevereiro de 18 é pago metade do déficit acumulado pela conta do ano de 17. Ficaria pendente de decisão pela diretoria colegiada da ANEL, portanto, somente o um momento mais adequado para recolhimento dos valores que, conforme previsto na resolução homologatória 2.358. Seriam recolhidos no dia 10 de janeiro de 2018. Em face do exposto, decido conhecer do pedido de efeito suspensivo interposto pela ABRAD, em face do dispositivo da resolução logatória 2358-17, que antecipou exclusivamente às distribuidoras o prazo de recolhimento das cotas CDE, para dar-lhe provimento parcial no sentido de suspender somente a terceira coluna do anexo 2. Da resolução homologatória 2.358, que trata da cota mensal de CDE, uso de janeiro de 2018. Ou seja, em outras palavras, a materialização dessa decisão suspendeu o pagamento integral da cota de janeiro de 2018. Então, em janeiro de 2018, as empresas pagaram a cota de dezembro né, de 2017. Pela carta. 99, de 11 de janeiro de 2018, a CCE informou quanto à necessidade de, a necessidade de retificar a cota mensal de CDE uso. Teve um probleminha aí no estabelecimento da cota do, da CDE uso de janeiro de 2018, que foi fixada na resolução homologatória 2358. E ora se aproveita essa oportunidade para fazer o ajuste. Em 15 de janeiro de 2018, o processo foi distribuído por sorteio essa relatoria. E por meio de carta, de 23 de janeiro de 18, a CCE informou que em fevereiro de 2018, em razão do recesso bancário durante o Carnaval, as cotas mensais das distribuidoras e transmissoras, com vencimento de 10 de fevereiro. Estarão disponíveis em conta corrente apenas em 15 de fevereiro. Razão pela qual informou que realizaria os reembolsos aos beneficiários da CDE previstos para 15 de fevereiro apenas em 20 de fevereiro. Haja vista a necessidade de, no mínimo, quatro dias para processamento interno. <coughs> por intermédio de carta de 6 de fevereiro de 2018, protocolado em mesma data, a Brad por considerar a possibilidade de implementar medidas adicionais. Mitigadoras desses impactos financeiros às distribuidoras, sem comprometer o objetivo de eliminar o déficit de pagamento da CDE, solicitou fracionar o recolhimento das cotas CDEs em pelo menos três datas dentro da mesma competência, exemplo nos dias 10, 20 e 30, permitindo dessa forma melhor gestão do fluxo de caixa das distribuidoras em harmonia com todas as medidas salutares que vêm sendo tomadas por esta ANEL. E em estados a se manifestarem, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, mediante a nota técnica número 28, de 8 de janeiro de 2018, apresentou análise regulatória do pedido e a Procuradoria Federal, por meio da nota número 4, de 8 de fevereiro de 2018, analisou juridicamente o processo. É o relatório. Procuradoria. O que a Procuradoria opina? No sentido de que a alteração da sistemática de recolhimento das cotas da CDE deve ser precedida de análise técnica e de audiência pública nos termos do artigo 4 º parágrafo 3o, da Lei 942796. Todavia, a ANEL possui a prerrogativa de utilizar o poder geral de cautela, previsto no artigo 45 da Lei 9784 978499 para salvaguardar direitos ameaçados pela demora natural do rito exigido no processo administrativo. Desde que preenchidos os requisitos do perigo da demora e da fumaça do bom direito. Assim, a Procuradora reitera a nota número 4 de 2018, opinando pela impossibilidade de alteração do regulamento sem a submissão ao rito da audiência pública, o que não impede, todavia, que a diretoria adote medida cautelar suspendendo efeitos do regulamento. Bom. Diante da manifestação da Procuradoria, vamos fazer uma análise aqui do cabimento do pedido de reconsideração e do requerimento administrativo. Então, nos termos do artigo 50 da resolução 273, de 10 de julho de 2007, que disciplina o processo administrativo na ANEL, é cabível o pedido de reconsideração contra as decisões adotadas pela diretoria em uma única instância, aplicando-se no que couberem as regras referentes ao recurso. Ocorre que, nos termos também do inciso 4 do artigo 43 da mesma norma, o recurso não será conhecido quando interposto o contrato normativo de caráter geral e abstrato editado pela agência. Então, por considerar que a resolução normativa 800, de 19 de dezembro de 2017, que aprova os submódulos 5.1 e 5.2 do PRORET, que regulam a conta de consumo... De combustível CCC e a conta de desenvolvimento energético CDE é ato normativo de caráter geral e abstrato. Entende-se incabível o pedido de reconsideração. Foi um recurso impetrado contra uma resolução normativa de caráter geral e abstrato. Tem ampla e farta jurisprudência aqui no colegiado defendendo esse posicionamento. Com efeito, a leitura do pedido de reconsideração demonstra que o inconformismo do, da recorrente se, de, é, se dirige não contra a resolução obrigatória 2358-17, mas, na realidade, contra o parágrafo 79 do submódulo 5.2 do PRORET, aprovado pela resolução 800, que estabelece que as cotas anuais das concessionárias de distribuição deverão ser convertidas em duodécimos e recolhidas até o dia 10. Então, a data do dia 10 está fixada na resolução normativa 800, tendo em vista que é ela que aprova o submódulo 5.2 do pro -red. Dessa maneira, não deve ser reconhecido o recurso administrativo, administrativo apresentado pela BRAD, haja vista que é interposto na realidade contra a resolução normativa 800, ato normativo de caráter geral e abstrato editado pela agência. Assim, para encerrar o feito, afigurar-se até mesmo desnecessário submetê-lo aqui à deliberação do colegiado, bastando, bastando para tanto decisão monocrática do relator, conforme previsto na própria norma 273, em seu parágrafo 3o e 1, do artigo 43. Destaca-se todavia que, segundo o parágrafo 2o do artigo 63 da Lei 9784, de 99, que regula o processo administrativo na administração pública federal, o não conhecimento do recurso não impede a administração, todavia, né, de rever de ofício o ato ilegal, desde que não ocorrida a preclusão administrativa. E uma decisão ilegal é aquela proferida em desacordo com as normas do ordenamento jurídico que fere os princípios administrativos basilares, tais como o da impessoalidade, o da moralidade e o da publicidade. Também se considera ilegal decisão proferida por autoridade incompetente ou em desacordo com as garantias do contraditório e da ampla defesa. Ocorre que, como apontado pela Procuradoria, a resolução normativa 800 foi aprovada após a realização da audiência pública 62 2017 e a resolução homologatória 2.358 de 2017, após a audiência pública 63 de 2017. As normas, portanto, não padecem de vício de ilegalidade, pois observaram as formalidades legais, as garantias da ampla defesa do contraditório, além de terem sido proferidas por autoridade competente, razão pela qual não há necessidade de revisão de ofício. Registra-se, entretanto que idêntica situação não ocorre em relação ao requerimento administrativo protocolado em 6 de fevereiro pela ABRAD, haja vista não caracterizar tecnicamente recurso, mas sim pedido de medidas para alterar a regulação vigente. Deve-se então analisar a conveniência e a oportunidade de se adotarem tais medidas, sendo certo, entretanto, que em caso positivo, deverão necessariamente observar o rito regulatório Inclusive com a realização de prévia audiência pública, nos termos do parágrafo 3 do artigo 4 da Lei 9427 de 96. Então, nesse sentido, destaca se os trechos da nota 4 de 2018 da Procuradoria, que assim pondera, abre aspas, diz a Procuradoria: Vê-se, portanto, que o pleito da ABRADE pressupõe a alteração de sistemática já disciplinada pela ANEL. Tanto no PRORET quanto na resolução homologatória 2358, sendo que tais atos foram previamente submetidos à audiência pública. Assim, independentemente do mérito do pleito da ABRAD, a alteração proposta exige um novo exame por parte das áreas técnicas da ANEL com submissão prévia à audiência pública, uma vez que implica a afetação de direitos dos agentes econômicos do setor elétrico. No entanto, Cabe mencionar que a administração pública possui a prerrogativa de utilizar o poder geral de cautela para salvaguardar direitos ameaçados pela demora natural do rito exigido no processo administrativo. Então, nos termos do artigo 45 da lei 9784 de 99, em caso de risco iminente, a administração pública poderá motivadamente adotar providências acauteladoras sem a medida, sem a prévia manifestação do interessado. E conclui a Procuradoria que, feita tais considerações, no caso do requerimento da ABRAD, mostra-se descabida a alteração do regulamento, sem que antes seja feita análise técnica da proposta, com posterior submissão ao, ao necessário rito da audiência pública, o que não impede, todavia, da diretoria colegiada, adote medida cautelar, suspendendo os efeitos do regulamento com vistas a impedir ou minimizar resultado danoso ao serviço público de distribuição de energia elétrica. Então, senhores diretores, dessa maneira, observando que o pleito da Abrade para fracionar os recolhimentos mensais em três parcelas, que era dia 10, dia 20 e dia 30 do mês, afetará a capacidade de a gestora CCE repassar os recursos do fundo CDE, aos respectivos beneficiários nas datas atualmente fixadas na regulação, que é o submódulo 5.2 do pro Deve-se, pois, solicitar à SGT que avalie a conveniência e a oportunidade de se instaurar a audiência pública para alterar a norma. Então, quanto a, a, aquele pleito, vamos encaminhar para a SGT para que faça uma análise e pondere se de fato devemos avançar com esse, essa alteração no regulamento. A Procuradoria Federal também esclareceu que no exercício do poder geral de cautela são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código de Processo Civil, respeitadas as peculiaridades próprias do processo administrativo. Afirmou que os requisitos para o deferimento de medida cautelar são a verossimilhança das alegações apresentadas, ou seja, a aparência do bom direito, e simultaneamente o fundado receio de dano irreparável de difícil reparação, que é o perigo da demora. Então, o exame dos autos permite concluir que tanto a aparência do bom direito quanto o perigo da demora encontram-se presentes, o que autoriza o deferimento de medida cautelar para prevenir ou minimizar danos às concessionárias de distribuição. Com efeito, deve de ofício reconhecer a existência de situação potencialmente ensejadora de resultado danoso ao serviço de distribuição de energia elétrica, haja vista que a conta centralizadora de recursos das bandeiras, que é a conta bandeira, acumula um déficit de 4,4 bilhões de reais até a contabilização de dezembro de 2017 e que o fundo CDE permanece com repasses em atrasos de 771 milhões de reais. O que resulta em glosas de 52% nos repasses dos recursos do fundo em janeiro de 2018, conforme informado pela SGT na nota técnica número 28 de 2018. Desse modo, é possível compreender que a decisão de recuperar em dois meses, janeiro e fevereiro, todo o déficit da CDE de 2017, aliado ao déficit acumulado da conta-bandeira, cria situação que merece proteção excepcional da agência para evitar ou minimizar prejuízos. Então, no uso do poder geral de cautela, entende-se prudente permitir o fracionamento do recolhimento da cota de fevereiro em duas parcelas. Mesmo a resolução homologatória fixando que a data é dia 10, a gente entende prudente, na forma sugerida pela unidade organizacional da ANEL, recolher essa, parcela, essa cota em duas parcelas. Da seguinte forma: então a primeira parcela será paga. É o pagamento da primeira parcela da cota de fevereiro de 18 deve ocorrer dia 16 de fevereiro, no valor de 877 milhões, correspondente a um do décimo do orçamento da CDE de 2018, sem o déficit da CDE de 2017, e a segunda parcela da cota de fevereiro de 18. Que é atinente ao déficit de 17, de 500 milhões de reais aproximadamente, pode ser recolhida no dia 22 de fevereiro. Então, o que é que tá, qual que é a medida excepcional que está se tomando? A cota é paga todo dia 10. Entretanto, é, com, devido ao carnaval, então, em fevereiro, essa cota já seria paga. Dia 14, até a área propõe dia 16, né, em função da publicação desse ato no dia 14 e do tempo necessário para que a CCE tome as providências. Então, é deslocar o pagamento do dia 10, que já seria um sábado, né, amanhã, e normalmente iria acontecer no dia 14, quarta-feira, para sexta-feira, dia 16, a cota de fevereiro. E aquele residual de 2017, que deveria também, a princípio, ser pago dia 10. Está se deslocando então para quinta-feira subsequente, dia 22. E, e isso é o pagamento. Depois postergar o reembolso de fevereiro de 2018, de 15 para 22 e 28 de fevereiro, sem a incidência de juros. Então é recolhido esse recurso, depois é pago para os credores isso aí estaria acontecendo dia 22 e 28 de fevereiro. A SGT justificou a recomendação de postergar os reembolsos de fevereiro de 18 por considerar o feriado de carnaval e a necessidade de quatro dias úteis para que a CCE processe os pedidos e realize os repasses dos recursos aos beneficiários. A superintendência esclareceu que a CCE deverá também em 22 de fevereiro efetuar o reembolso em atraso e em 28 de fevereiro os reembolsos remanescentes na proporção dos direitos dos respectivos beneficiários. Entende-se razoável a proposta apresentada pela SGT relativa à cota de fevereiro. E em relação à cota de janeiro, cujo pagamento foi suspenso pelo despacho 21, a SGT recomendou que fosse determinado o pagamento em março, porque naquele momento a cota de janeiro foi suspensa e não foi estabelecido o seu momento de pagamento. E agora a SGT então propõe que essa cota seja recolhida em março. Com observância a mesma lógica da aplicada em fevereiro, ou seja, pagamento da cota em dia 10 de março, de 877 milhões, e o pagamento da cota de janeiro, de, em 20 de março, de, que esse é o residual lá de 2017. Então, seria feito um pagamento dia 10 de março e outro dia 20 de março. E a postergação do reembolso de março de 2018, de 15 para. 28, sem a incidência de juros nesse período. A SGT recomendou que a cota de janeiro de 2018 fosse retificada em função daquele ajuste da carta da CCR, isso ocorre por quê? Porque de, é, de 646 milhões a, fosse retificada para 638. Por quê? Por considerar que a cota relativa à competência de dezembro de 2017, recolhida pela distribuidora em 10 de janeiro, fora de 740 e não de, de 732, então recolheu-se um valor a maior, né? Então por isso a gente faz essa, essa redução com o um pressuposto no cálculo original. A superintendência elucidou que o cálculo original fora ignorado, que a resolução homologatória 2.204 de 2017 que altera o orçamento anual da CDA de 2017 fixara novos valores para as cotas de fevereiro e dezembro de 17. Entende-se que, por se tratar de erro nos cálculos, a cota da CDE de uso então de janeiro de 2018 deve ser retificada na forma proposta pela SGT, promovendo esse pequeno ajuste. Agora, senhores diretores, eu não acompanho, todavia, a sugestão da SGT relativa ao momento adequado para o pagamento da cota de janeiro de 2018, cujo pagamento foi suspenso pelo despacho 21. Julga-se que a. a cota de deve ser recolhida pelas distribuidoras de 10 de março de 2018, cumulativamente com a cota de março de 2018. Haja vista que até 10 de março haverá tempo hábil suficiente, outros 29 dias além dos 30 obtidos após o deferimento da medida, para realizar o necessário planejamento financeiro e quitar ambas as obrigações. Acresce-se que não se considera razoável após a integral suspensão do pagamento da cota de janeiro de 2018, submeteu os agentes beneficiários a novo adiamento do direito de receber os recursos do fundo CDE. Assim entende-se que a CDE deverá que, a, que a, assim que a CCE terá condições de processar os pedidos e realizar os repasses dos recursos disponíveis aos beneficiários em 15 de fevereiro. Data fixada no módulo no submodo 5.2 do PRORRET, não sendo necessário razo, razoável postergar novamente o reembolso e assim prejudicar o fluxo financeiro dos beneficiários. Rememora-se que essa diretoria colegiada vem reiteradamente procurando equacionar as dificuldades, e temos ciências e somos sensíveis às dificuldades financeiras do segmento de distribuição de energia elétrica. Recordo que, recentemente, nos autos do processo 48.500.0053.81.2017, dito 65, decidiu-se, por maioria de ofício e antes mesmo da realização de audiência pública, autorizar a devolução excepcional aos agentes de excedentes financeiros da conta CONER, para mitigar o déficit acumulado da conta Bandeira. E a decisão foi materializada pelo despacho 3.677, cujo voto condutor foi proferido pelo. Relator, né, que foi o diretor Tiago. Em janeiro, como já pontuei, nós suspendemos o, o pagamento né, da, da cota da primeira cota CDE do ano de 2018. Então, são medidas que vêm sendo tomadas nesse sentido. A agência, diante dessa postura, se mostra atenta e sensível a essa questão. Então, dessa maneira, com quanto se compreenda as dificuldades financeiras atualmente enfrentadas pelos agentes de distribuição considera-se que essa diretoria colegiada já adotou as medidas regulatórias extraordinárias possíveis e eu diria razoáveis para minimizar os resultados danosos ao serviço público de distribuição de energia elétrica. Então, com relação aos procedimentos a serem adotados pela CCE na hipótese de insuficiência de recursos do Fundo CDE para fim de regularização das despesas em atraso, observa-se que o parágrafo 102 o submódulo do submódulo 5.2 do PRORET estabelece que devem ser priorizadas as pendências mais antigas e a isonomia entre os credores e que o parágrafo 94 permite o encontro de contas de débito e crédito dos agentes com benefício e obrigações vencidas relacionadas à CDE, não sendo todavia permitido o encontro de contas de débitos e créditos correntes. Assim passo a leitura do dispositivo. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0045.83.2017.90, voto por não conhecer, haja vista a inadmissibilidade do pedido de reconsideração interposto pela ABRAD em face da resolução normativa 800, que aprova o submódulo 5.2 do PRORET, determinar na forma da anexa minuta de resolução homologatória. O pagamento da cota relativa a janeiro de 2018, suspensa pelo despacho 21 é, de, de 5 de janeiro, é que esse pagamento deva ser, ser feito em 10 de março de 2018, já adotando seu valor retificado um pouco menor, em função do que já foi explicado, de 638 milhões. Conhecido o requerimento administrativo protocolado em 6 de fevereiro, para solicitar a SGT que avalie a conveniência e a oportunidade de alterar o parágrafo 79 do submódulo 5.2 do pro aprovado na resolução normativa 800, e conceder de ofício medida cautelar, para também, na forma da, da anexa minuta de resolução homologatória, fracionar o recolhimento da cota de fevereiro de 2018, em duas parcelas, a primeira com vencimento em 16 de fevereiro, que é o valor da cota de fevereiro, de 877 milhões, e a segunda, referente ao déficit de 2017, que deverá ser paga em 22 de fevereiro, no valor de 500 milhões, e postergar os reembolsos relativos a fevereiro de 2018, de 15 para 22, 28 de fevereiro, sem a incidência de juros, é o voto. Em discussão. Bem, aqui, Arthur André, então, em síntese, nós estamos, como você já explicou, em função do déficit que foi acumulado em 2017, né, nós alocamos aquele déficit em duas parcelas, vamos chamar assim, adicional à cota normal de janeiro, né, metade, de fevereiro, a outra parte. A de janeiro, que seria esse déficit, que seria da ordem de 500 milhões, que seria recolhido junto com a, a cota. Ela foi já suspensa essa data e agora nós estamos alocando aquele valor para ser recolhido no dia 10 de março junto com a cota normal que seria paga mesmo em março. E de fevereiro, atendendo aí pelas razões já relatada, o pleito da empresa, nós estamos dividindo a parcela em dois vencimentos no próprio mês de fevereiro. Quer dizer, o primeiro vencimento que é do que nós poderíamos chamar da cota normal, né, que vence, estamos deslocando pelas razões também já explicadas, para o dia 16, e o incremental, o adicional, para completar lá a cobertura do déficit da competência de fevereiro, estamos deslocando para o dia 22. É isso, em síntese, é, é isso que nós estamos aqui aprovando. Você pode até perguntar, por que dia 22, que é uma quinta, e não dia 23, né, que é na sexta? Porque isso é o recolhimento, depois tem que ser feito o pagamento. E para ficar no mês de fevereiro e com o tempo necessário, o pagamento se dá no dia 28. Uhum. Se a gente fosse para o dia 23, né, aí ultrapassaria o mês de fevereiro. Ah, e, e até para completar essa, essa, esse, esse resumo, claro, e, e também em função do deslocamento do pagamento de fevereiro, para o fundo não ficar inadimplente né, com os. Credores do fundo, né? Isso. deslocando também o reembolso na forma que foi proposta aqui. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo, então, que a diretoria decidiu a não conhecer, haja vista a inadmissibilidade do pedido de reconsideração interposto pela ABRAD. Em face da resolução 800 de 2017, que aprova o submódulo 5.2 dos procedimentos de regulação tarifária PRORED. B, determinar na forma da anexo minuta de resolução homologatória o pagamento da cota relativa a janeiro de 2018, suspensa pelo despacho 21 de, 2000, de 5 de janeiro de 2018, do... Concedido pelo diretor-geral, em 10 de março de 2018. Ou seja, aquela cota que foi suspensa, como eu expliquei, será paga 10 de março, junto com a cota normal. No valor retificado, aquela cota então foi retificada como explicado, para o valor de R$ centavos. E também decidimos, por conhecer do requerimento administrativo, protocolado em 6 de 2 de 2018, para solicitar. É, super, superintendência de Gestão é, Tarifária, SGT, que avalia a conveniência e a oportunidade de alterar é, o parágrafo 79 do submodo 5.2 do PRORET, aprovado pela resolução 800, que é aquele pagamento em parcelas mensais, né, mais de uma parcela. E também por conceder de ofício a medida cautelar para também, na forma da anexa minuta de resolução homologatória, fracionar o recolhimento da cota de fevereiro de 2018 em duas parcelas, sendo a primeira com vencimento em 16 de fevereiro de 2018, um então desloque do dia 10 para o dia 16, essa primeira parcela no valor de R$ 877.784.789,73, e a segunda parcela, deslocar então para o dia 22 de fevereiro de 2018, essa segunda parceria no valor pouco mais de 500 milhões de reais. E também de postergar os reembolso a data de reembolso relativos à competência de fevereiro de 2018, de 15 para o dia 22 e 28 de fevereiro, sem a incidência dos juros, porque aí já está deslocando a data do vencimento. Bem, esse era o único processo da pauta. Então, uma boa tarde a todos e um bom carnaval também. Né? Até a próxima.